Eu tô realizando um sonho de ver esse clipe sendo assim, ó, ele bombando orgulho, com né? Tudo, muito orgulho. É uma recompensa enorme pro meu trabalho e eu fico muito feliz em fazer parte disso, dessa história. É um marco pra gente e com certeza vai bombar. Quero ver todo mundo cantando, todo mundo compartilhando, porque nós temos uma música só pra gente. Elegatas no poder, né? E a gente tá chegando pra causar. Meu cabelo preto... Meu pretinho nada básico, hoje vou estrear. Cheguei pra causar, relacionamento sério com o meu Enê Pelúcia. Hey baby, tudo bom? Olha, hoje eu vou trazer vocês pra acompanhar um super, mas super job que eu tô fazendo e que eu tenho certeza que vocês vão adorar saber de tudo, então. Vamos catucar aqui, ver as coisas, ver onde a gente tá, que é um lugar incrível. Que banheiro. Gente, essa casa é bem meu estilo, cara. Todo meu estilo. Vou fotografar muito pra reproduzir lá em casa. Olha aqui. Gente, que lugar incrível, incrível. Isso ali pra tirar foto. Ah, produção! É, gente, tá achando que é assim, ó, no estalo? Não é não. É difícil. Vou aqui perturbar alguém. Tá aqui sozinho, neném. Você sabe que eu te chamo de neném? Bebê. Olha o bebê. Oi. Pessoa linda. Ah, eu sou nada. Acabei de chegar. Já comi. Já tô aqui, ó. Com as poderosas. A gente quer cair ali dentro, gente. Quase. Aproveitar, eu tô até de top. Vou te sair, vou com tudo pra ali. Cabelo preto liso vai te hipnotizar. Com meu brilho verdadeiro, chego lá com o tombe, pá. Feliz para sempre, eu quero com as migas arrasar. Relacionamento sério com o meu Enê Pelúcia. Cheguei pra causar, meu pretinho nada básico, hoje vou... Tô aqui ó, com o meu grampim pra segurar essa franja que insiste em vir pro outro lado. As meninas estão ali, mas está contra a luz. Ó, a Regi vai se maquiar. E agora eu vou lá ver o bebê da turma. Vou estrear. Cheguei pra causar. Relacionamento sério com o meu Enê Pelúcia. Meu cabelo preto liso vai... A gente já tá aqui nas gravações, mas gastando o batom dela. Sim. Nossa, a gente passou muito batom. Passa demais, eu vou passar pra já. Olha esse reflexo, não tem jeito. Não dá pra fugir. Hipnotizar com meu brilho verdadeiro. Chego lá com o tombe, vá. Poderoso o ano inteiro com as migas arrasar. Se joga, vem nesse estilo com o seu Enê Pelúcia. Vem! Cheguei pra causar. Meu pretinho nada básico, hoje vou estrear. Cheguei pra causar. Relacionamento sério com o meu Enê Pelúcia. Meninas, segurem esse pequeno spoiler. Aqui quem tá. Olha isso aqui como é que tá. Ó, figurino pronto. E vou começar essa festa. Manda beijo. Cheguei pra casa. Sério com o meu menino. Meu cabelo preto liso vai te hipnotizar. Brilho verdadeiro, chego lá de frente. Feliz para sempre, eu quero o cabelo, hoje vou cabelo, fazer. Vai câmera, música. Hipnotizar. Brilho verdadeiro, chego lá com o tombe, pá.
plano do dia. Tá rodando? Aquele é no último plano do dia. Pode rodar. E eu confirmo que tá rodando. Tá rodando? Tá rodando. Vamos lá, gente. Vai! Uau! É isso aí! Aí vocês podem se abraçar! Ok? Cortei! Cortou a chuva! Cortou! Sai daí! Corta aí! Vai, vai! Finalzinho do gato! Girando, abraçada! Girando, girando, girando! Ok! Agora olha pra câmera todo mundo! Dá tchauzinho pra câmera!